Bem-vindos à inauguração da edição de 2015 do Pereiro Capital das Ruas Enfeitadas. Este evento, que decorre de hoje até 30 de agosto, conta na sua inauguração com a presença do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Mação, Dr. Vasco Estrela, do Sr. Vice-Presidente da Associação Desportiva e Cultural do Pereiro de Mação, Sr. Nélio Gaspar, do Sr. Presidente do Turismo do Centro de Portugal, Dr. Pedro Machado, da Sra. Presidente da Comunidade Intermunicipal do Médio Tejo, Dra. Maria do Céu Albuquerque, do Sr. Coordenador da Pinhal Maior, Dr. Augusto Nogueira, e do Sr. Presidente da União de Freguesias de Mação, Pinhascoas e Abobreira, Dr. José Fernando Martins. A história e o porquê das ruas enfeitadas do Pereiro remontam à década de 40 do século passado, quando se começaram a enfeitar as ruas por altura da festa da padroeira da aldeia, Nossa Senhora da Saúde. Primeiro construíam-se arcos nas ruas, que se enfeitavam com bandeiras de várias cores. Mais tarde, os habitantes começaram a ornamentar as portas e janelas das suas casas com flores de papel para assinalarem a passagem da procissão da padroeira. Das casas passou-se às ruas, particularmente onde passa a procissão no domingo da festa. Ano após ano, há mais ruas enfeitadas, mais trabalho desenvolvido. Trabalho que é feito ao longo do ano pelos habitantes e naturais do Pereiro, e que no final de agosto transforma o Pereiro na aldeia mais florida de Portugal. Este facto levou a que em 2013 tenha sido registada a marca Pereiro Capital das Ruas Enfeitadas. São 20 ruas e largos que nos proporcionam a beleza e a cor deste jardim suspenso. Este ano as ruas enfeitadas do Pereiro apresentam algumas novidades. O arco-íris frente à Igreja de Nossa Senhora da Saúde foi remodelado, e a ornamentação da Rua da Tapada Nova gira à volta dos centros enfeitados a rigor. O tradicional girassol, como podemos ver, foi substituído por esta flor da esteva, que tem 6 metros de altura e 30 de largura. Para nos falar um pouco melhor deste projeto, chamo então Nélio Gaspar, Vice-Presidente da Associação Desportiva e Cultural do Pereiro de Mação. Sr. Presidente da Câmara Municipal de Mação, Dr. Vasco Estrela, e Srs. Vereadores, Sr. Presidente do Turismo do Centro de Portugal, Dr. Pedro Machado, Sra. Presidente da Comunidade Intermunicipal do Médio Tejo e Presidente da Câmara Municipal de Abrantes, Dra. Maria do Céu Albuquerque, Sr. Coordenador da Pinhal Maior, Associação para o Desenvolvimento do Pinhal Interior Sul, Dr. Augusto Nogueira, Sr. Comandante do Destacamento Territorial de Santarém, da Guarda Nacional Republicana, Coronel Nuno Paulino,
Senhor Presidente da União de Juntas de Freguesia de Mação, Pinhascoso e Abobreira, Dr. José Fernando Martins e restantes elementos do Executivo. Senhor Presidente das demais Juntas de Freguesia do Conselho de Mação, senhores dirigentes e representantes das IPSS e associações esportivas e culturais e recreativas do Conselho de Mação, demais convidados, senhores jornalistas, caros conterrâneos e amigos do Freire. Agradeço e saúdo a vossa presença nesta cerimónia, a qual muito nos honra, mas permitam-me que faça um agradecimento particular aos nossos convidados, que vieram de fora do Conselho pela sua disponibilidade em fazerem muitos quilómetros para estarem aqui connosco. Estamos hoje aqui, debaixo desta flor de esteva, tão característica dos montes e vales do nosso Conselho, para inaugurarmos as ruas enfeitadas do Pereiro 2015. Com muito trabalho, esforço e dedicação, conseguimos uma vez mais embelezar as nossas ruas com milhares de flores, o que lhes permite ainda, e por breves dias, abandonar a pacatez que as caracterizam nos mais dias do ano e ganharem cor e alegria e animação. Ao enfeitarmos as nossas ruas, perpetuamos uma tradição iniciada pelos nossos avós e bisavós em meados do século passado e veneramos, tal como eles o fizeram, a padroeira da nossa aldeia, Nossa Senhora da Saúde. Mas, acima de tudo, lutamos para dar mais vida a esta pequena aldeia que nos viu nascer e que tanto gostamos. Fruto do trabalho que realizámos nos últimos anos, as ruas enfeitadas do Pereiro ultrapassaram as fronteiras do Conselho de Mação e, inclusive, as da nossa região. Este facto enche-nos de orgulho e satisfação, mas, em contrapartida, coloca-nos sobre os nossos ombros uma grande responsabilidade. A de, a cada ano que passa, fazermos um pouco mais e um pouco melhor na tentativa de não defraudarmos as expectativas daqueles que nos visitam e das entidades que têm acreditado e apostado em nós. Ultrapassar este desafio que colocamos a nós próprios não é uma tarefa fácil. Somos uma pequena aldeia com poucas pessoas e parcos recursos. Inserida num concelho também ao pequeno, com problemas de interioridade e desertificação. Mas enquanto a nossa padroeira, Nossa Senhora da Saúde, nos der força e saúde para continuar a lutar pela nossa aldeia, é esta a vontade de lutar e de queremos o melhor para a nossa aldeia que nos permite estar hoje aqui a inaugurar mais uma edição das ruas enfeitadas do Pereiro. Para chegarmos a esta inauguração, foram precisas muitas horas de trabalho. Um trabalho árduo, persistente e laborioso, ao longo de quase todo o ano, muito dele realizado por mãos calejadas da gente que já transporta consigo muitas primaveras. Por este facto, em nome da Associação Desportiva e Cultural do Pereiro, agradeço aos homens e às mulheres da nossa aldeia que, com o seu trabalho e sua dedicação, ajudaram a criar mais uma vez esta obra que muito nos orgulha e que permitiu ao Pereiro alcançar uma notoriedade que não julgávamos possível até há pouco tempo atrás. Este agradecimento é ainda mais sentido em relação aos que, não obstante muitos anos que já levam de vida, que porventura poderiam servir-lhes de pretexto para não colaborarem, continuam a dar o seu contributo para que as nossas ruas estejam cada vez mais bonitas, com o corpo marcado pelos anos, mas com um espírito que permanece jovem. Eles são um exemplo de dedicação à nossa terra e ao bem comum que merece ser enaltecido e que todos deveriam seguir. Não obstante o trabalho que agentes do Pereiro têm vindo a realizar, não teríamos conseguido atingir o patamar que já alcançámos sem o importante apoio financeiro, logístico e material que a Câmara Municipal de Mação, a União das Juntas de Freguesia de Mação, Pinhascoso e Abobreira, a Pinhal Maior e o Turismo do Centro de Portugal nos têm disponibilizado. E se este apoio financeiro, logístico e material tem sido fundamental para levarmos por diante as nossas ruas enfeitadas, as palavras de incentivo que estas entidades nos dirigem, com regularidade e a confiança que depositam em nós, são um ex-lire que a cada ano que passa nos vai renovando a motivação
a força para continuarmos. Esta confiança está bem patente no convite que o Dr. Pedro Machado, aqui presente, endereçou à Associação do Pereiro para estar presente em representação do Turismo do Centro na Cidade das Tradições, uma iniciativa da Fundação Inatel, que irá decorrer em Lisboa nos dias 18, 19 e 20 do próximo mês de setembro. Caberá à nossa Associação e a todos nós enfeitar a Avenida Central, onde irá decorrer esta iniciativa. Já agora, para os que não saibam, a Cidade das Tradições é um grande evento festivo, aberto ao público, que reúne associações culturais e outros agentes culturais e artísticos, e que visa promover as artes e as culturas tradicionais, como sejam o artesanato, a música, o folclore, a dança, os jogos tradicionais e a gastronomia. Dr. Pedro Machado, muito obrigado pelo convite que nos endereçou. Peço desculpa. Acreditamos que com a colaboração da Câmara de Mação, que de imediato se prontificou a prestar-nos o apoio logístico necessário, iremos representar com dignamente o Turismo Centro de Portugal. Para além das entidades que referi anteriormente, também algumas empresas nos têm prestado um importante apoio que queremos publicamente reconhecer e agradecer. A Manuel Faustino Júnior, nosso parceiro e patrocinador de há largos anos a esta parte. O restaurante residencial Mansinho, por há muitos anos nos apoiar na generalidade das iniciativas que desenvolvemos. Obrigado, Céu. A Construmação, pelo significativo apoio material e logístico que nos tem facultado nestes últimos anos. Às entidades e empresas que referi, e outras que pontualmente também têm colaborado connosco, ajudando-nos a levar por diante as ruas enfeitadas e outras iniciativas que temos desenvolvido, muito obrigado e bem-ajam pelo vosso apoio. Por último, dirijo umas breves palavras e uma saudação fraterna a todas as associações culturais, desportivas e recreativas do nosso concelho. Muitas delas representadas nesta inauguração, a qual a associação agradece a presença. Hoje é a Associação do Pereiro que está em festa, com as suas ruas enfeitadas. Mas este facto não me faz esquecer o importante papel que todas têm vindo a desenvolver em prol das suas aldeias e do nosso concelho, em domínios tão variados como a cultura, o desporto, as atividades recreativas, a gastronomia ou as tradições locais. Muito obrigado a todos pela vossa presença. Chamo agora José Fernando Martins, Presidente da União de Freguesias de Mação, Pinhascoso e Abobreira. Muito boa tarde a todos, ilustres convidados, demais convidados, amigos visitantes, população do Pereiro. Boa tarde a todos e bem-vindos a esta inauguração de mais uma edição das Ruas Enfeitadas. Parece que foi ontem mesmo que estivemos aqui na edição passada e já hoje estamos aqui novamente. E com tudo isto, já passou um ano de trabalho efetivo por... realizado por todas as pessoas desta aldeia em prol daquela festa que estamos hoje novamente aqui a abrir. E só quem andou por aqui é que consegue perceber realmente o quanto trabalho aquilo que nós hoje vemos aqui dá ao longo do ano. Não é um trabalho de uma semana, é um trabalho de um ano. E por isso a população do Pereiro está toda de parabéns pelo trabalho que conseguiu desenvolver ao longo deste ano, para que hoje, mais uma vez, pudéssemos estar aqui à sombra da Flor de Esteva, uma novidade que nos é apresentada, para fazermos a abertura de mais uma edição
da capital das ruas enfeitadas. É com muito gosto que estou aqui, é com muito gosto que a União de Freguesias tem apoiado esta iniciativa, porque esta iniciativa é daquelas que coloca o nosso concelho e a nossa freguesia no mapa. Como nós costumamos dizer, Portugal não é só Lisboa, nós também somos e também aparecemos nas televisões. E o Pereiro consegue fazer isso, o Pereiro consegue colocar o nosso concelho e a nossa freguesia na comunicação social, e isso também é importante para nós, porque nos alimenta o ego. E é muito importante verificar, quando nestes dias passam as reportagens na televisão, que as pessoas do Pereiro ficam satisfeitas, porque isso é um verdadeiro reconhecimento do seu trabalho. Também é um reconhecimento do trabalho das pessoas o facto de estas entidades que se associam a esta edição estarem aqui hoje representadas e estarem aqui de alma e coração e a dizerem presente e a dizerem às pessoas do Pereiro para continuarem, para terem força, porque nós também estaremos cá para apoiar e para ajudar. E é essa a mensagem que quero deixar, não me quero alongar muito. Quero dizer que, da nossa parte, estaremos sempre disponíveis para colaborar, estaremos sempre disponíveis para estar ao lado da população do Pereiro, que dá um contributo importante para colocar o nosso concelho na rota de muitos visitantes, de centenas de milhares de visitantes. E, por isso, é esse um contributo importante. O contributo importante também é que a realização deste evento ao longo do ano faz unir as pessoas, faz as pessoas estarem em convívio, faz as pessoas estarem também muitas vezes em sacrifício, em dor. É uma que cai da escada abaixo, é outra que tropeça na pedra e cai, mas tudo isso faz parte e tudo isso são histórias para se contar no futuro relativamente àquilo que foi mais uma edição da capital das ruas enfeitadas. E por isso, desejo a todos os visitantes uma boa visita e a todos os residentes da aldeia que saibam acolher quem os visita e que tenham força para no próximo ano voltarmos a estar aqui a fazer mais uma abertura da capital das ruas enfeitadas. Obrigado a todos. Tomará agora a palavra Augusto Nogueira, coordenador da Pinhal Maior, Associação para o Desenvolvimento do Pinhal Interior Sul. Boa tarde. Cumprimento o ilustre Presidente da Câmara de São Dr. Vasco Estrela e meu amigo, e na pessoa dele sinto-se todos também cumprimentados. E agradeço à Associação do Pereiro o convite que fizeram à Pinhal Maior para estar aqui neste dia tão importante. Eu vou fazer uma citação de cor do tempo em que a minha mãe me obrigava a ir à missa. Hoje vou é por opção, naquela altura não. E não sei se recordam da passagem da Transfiguração de Cristo. Cristo pega no Pedro e São João e sobe um monte. E lá Cristo diz lá a Bíblia que ficou mais brilhante que o sol, as vestes deles ficaram também resplandecentes. E São Pedro, naquela emoção, diz: Senhor, que bom é estar aqui. E é isso que eu sinto, que bom é estar aqui, que bom é vir aqui todos os anos e ver isto, porque a gente quer queira, quer não, tudo, o desenvolvimento de um concelho, de um país, gira à volta da cultura, quer se queira, quer não. O económico tem picos, vai acima, vai abaixo, e basta ver a crise que está aqui agora, mas na cultura portuguesa ainda ninguém pôs em causa, ninguém diz que a gente tem boa gastronomia, ninguém disse que amanhã a praia é boa, hoje é má. Não, são valores, são eternos. E o que a gente tem aqui patente é isso, é uma festa eterna no Pereiro, porque baseia-se na sua cultura, nas suas tradições, e é isso que vai fazer com que o Pereiro se mantenha no mapa e o Conselho de Mação, como disse o Sr. Presidente. Não é por abrir aqui uma fábrica amanhã, porque essa fábrica pode abrir amanhã, pode fechar, mas podem ter a certeza, a cultura, a vossa cultura aqui, essa ninguém vai acabar, tem sempre o seu valor. E também diz o ditado que nem só de pão vive o homem. Eu acho que são estas riquezas que a gente vive, estas tradições culturais, que nos fazem vir aqui, que nos fazem visitar outros, estarem cá a viver. Porque, como eu digo, era ótimo criar postos de trabalho,
mas se abrissem uma serração ou uma outra fábrica, de certeza que viriam meia dúzia de pessoas e não viriam cá todos os anos. Aquilo era aberto e nunca mais. Portanto, são estes laços. A cultura, de facto, é um laço que liga-nos à nossa terra, para além do tempo e do espaço. Não é quantificar a cultura, é a nossa riqueza. É aquilo que nos vai individualizar, é aquilo que faz do Pereira um espaço único, é a cultura que faz do Pereira a capital das ruas enfeitadas. Portanto, eu acho que esta associação, ao querer enverdar por este caminho, ao querer marcar a diferença pela sua cultura, pelas suas tradições, acho que foi uma aposta ganha, e a prova disso é nós estarmos aqui e é aquelas pessoas que vão visitar. Por isso eu agradeço mais uma vez só o convite que fizeram ao Pinhal Maior para estarmos aqui e reforçar isto, que é para que de facto nós consigamos sempre a nossa cultura estar em primeiro lugar, que é o elo que nos liga, o elo que nos faz vir aqui. Obrigado a todos. Chamo agora a Maria do Céu Albuquerque, Presidente da Comunidade Intermunicipal do Médio Tejo. Então, boa tarde a todos e a todas. Em primeiro lugar, quero cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara, o meu querido amigo Vasco Estrela, cumprimentar também o Dr. Pedro Machado, Presidente do Turismo do Centro de Portugal, cumprimentar também o representante aqui de Pinhal Maior, o Sr. Presidente da Junta, e deixo para o fim, quebrando até o protocolo, o Vice-Presidente da Associação Desportiva e Cultural do Pereira. E deixo para o fim para o felicitar por mais uma vez aqui estarmos e que este fim de semana, esta festa, vai crescendo também à medida daquilo que são as capacidades e a vontade, o sonho dos homens e das mulheres que fazem a festa. Diz o poeta que quando o homem sonha e Deus quer, a obra nasce. E é isto mesmo que nós aqui encontramos. É uma vontade imensa de uma população fragilizada pela idade, pela interioridade, à semelhança do que se passa no país todo. Não pensem que é muito diferente aqui do que se passa um bocadinho mais para dentro do Pinhal, o que se passa mesmo no meu concelho, nas freguesias mais rurais. Infelizmente o país está a perder população e as pessoas também, felizmente, vão vivendo mais anos e, portanto, estão mais disponíveis também para abraçarem iniciativas como estas. E portanto é fantástico como uma comunidade pequena, de pessoas já com limitações também decorrentes da própria idade, conseguem fazer uma festa bonita como esta, em que, como dizia o Dr. Augusto Nogueira, é tão bom estar aqui convosco mais um ano para podermos ver também as diferenças relativamente ao ano passado. Quando cheguei, deixei-me sorrir quando vinha no carro, porque cheguei e vi a banda. Foi a primeira novidade. E, portanto, quero felicitar também a banda por estar aqui e por alimentar a festa com a música, que também nos dá este ânimo. E quando chegámos, vimos que já não temos o girassol, mas temos uma planta que faz parte também da nossa cultura, da nossa identidade. E, portanto, é nesse espírito que nós vamos continuar todos a apoiar esta iniciativa da Associação e dos seus moradores aqui do Pereira, para que possam cada vez mais fazer desta festa uma festa com uma identidade muito forte das pessoas do Pereira, que quem cá venha consiga perceber porque é que existe esta tradição, que não é cópia de nenhuma outra que se vê por aí. É uma coisa genuína, feita pelos homens e pelas mulheres aqui do Pereiro de Mação. E, portanto, quero felicitar a todos e a todas que participaram, que trabalharam arduamente para que agora possamos ir visitar e possamos, durante estes dias também, ser palco para mais visitantes virem aqui poder presenciar aquilo que é o fruto do vosso trabalho. A nossa comunidade intermunicipal só nos podemos congratular com isto, é perceber que estamos numa região grande. Estamos aqui no topo da nossa região, quase já numa sub-região diferente, mas que ainda assim a nossa comunidade continua viva, a querer manter as tradições e com isso também trazer valor económico para o nosso território, porque com certeza que as pessoas vêm cá visitar,
vão gastar, por muito pouco que seja, qualquer coisa que vai ajudar, nomeadamente as associações e a Associação Desportiva e Cultural do Pereiro, que teve este grande investimento, também a ter ânimo e algum dinheiro, com certeza, para viver mais um ano e daqui a um ano estarmos aqui todos, como dizia o Sr. Vice-Presidente, porque se a vossa padroeira nos ajudar, nos der saúde, estaremos aqui com certeza todos e todas daqui a um ano para de novo visitar as ruas do Pereiro. Bem-haja a todos, que haja saúde para estarmos cá todos dentro de um ano. Presente também hoje nesta inauguração, chamo agora o Dr. Pedro Machado, Presidente do Turismo Centro de Portugal. Muito obrigado, muito boa tarde a todos. Senhor Presidente da Câmara, Senhora Presidente da Comunidade Intermunicipal e também do município de Abrantes, Senhor Presidente da União das Freguesias, Senhor Representante da Associação do Pinhal Maior, Dr. Augusto, meu caro Nélio, em representação da Associação, em si cumprimento, obviamente, a si, o Maia e tantos quantos outros nos ajudaram e nos desafiaram para este grande projeto das ruas enfeitadas do Pereiro, caro Nuno, outros vereadores que estejam presentes, minhas senhoras e meus senhores, eu vou usar a dica que o não santo, mas doutor Augusto aqui lançou, uma vez que sou Pedro, e não sendo ainda santo, mas tendo essa veleidade de um dia poder chegar a ser, nunca se sabe, vos cumprimentar, vos saudar e dizer quais são as razões pelas quais nos associamos a este evento. E uma das grandes razões pelas quais nos associamos a este evento, a doutora Maria do Céu passou ligeiramente por ela na sua intervenção, é exatamente porque, estando aqui em representação de uma região tão grande, tão vasta como é hoje a região centro, que tem 100 municípios, 100 câmaras municipais, nós termos necessidade, sempre que possível, de poder acompanhar o trabalho que as comunidades vão fazendo por todo o território e, em particular, naqueles territórios que têm mais dificuldades. A atividade turística que aqui represento e que as cifras que foram lançadas recentemente apontam para que a região centro tenha crescido 16% neste mês de junho de 2015, que são as últimas estatísticas que estão publicadas, ou tínhamos crescido 16% qualquer coisa por cento entre janeiro e junho de 2015, não é um crescimento igual para o território todo. Não é um crescimento que tenha igualdade de oportunidades para todas as empresas de todo o território da região centro. Porque nós sabemos que ainda existem muitas assimetrias entre aquilo que é litoral e aquilo que é a região do interior. Entre aquilo que são normalmente os grandes fluxos turísticos mais associados àquelas marcas e aos territórios mais maduros, assim nós os apelidamos, e naturalmente àqueles que ainda têm um longo caminho a percorrer para poderem ter esse mesmo nível de atratividade turística. Este projeto ajuda-nos desse ponto de vista. E foi por isso que nos associámos em 2014, deixei o meu forte compromisso de o mantermos em 2015 e, pelos vistos, vamos reforçá-lo muito em 2015, vamos ver o que é que nos reserva 2016. E ele ajuda-nos porque, em primeira instância, faz com que hoje a agenda da Turismo Centro de Portugal tenha sido divulgada com a minha presença, naturalmente, mas mais importante do que isso, o facto de hoje comemorarmos aqui o início das ruas enfeitadas e ela ajudar-nos a cumprir esse desígnio de afirmação de uma grande região. E faz com que a própria grande região também queira saber o que é que se passa aqui e que venha visitar. E esta pode ser uma oportunidade não apenas para afirmar o território, a freguesia, o Conselho de Mação, a comunidade do Médio Tejo, mas uma oportunidade até para que se possa criar algum negócio no sentido positivo daquilo que daqui pode emergir. O pequeno artesanato, às vezes, até o pequeno comércio, aquilo que a associação vai fazendo, pode muito bem criar aqui um embrião de uma atividade que, nem que seja só na altura das ruas enfeitadas, mas que, se puder perdurar no tempo, ajude também aqui a economia local. E isso é importante para criar riqueza, porque o turismo é isso. O turismo é essencialmente uma atividade que visa criar riqueza associada ao lazer, mas que visa criar a riqueza. E as ruas enfeitadas dão-nos essa oportunidade de hoje podermos afirmar que a região centro, que tem outras manifestações espalhadas pelo seu território, tenha aqui concentrada a sua atenção.
A segunda nota tem a ver para aquilo que é o mais genuíno do projeto. Eu não sei se o apoio da Turismo Centro de Portugal é muito ou pouco. Provavelmente todos os apoios são os possíveis e todos nós gostaríamos, quem recebe, de receber mais e quem dá, poder dar mais. Mas há um dinheiro que nós nunca conseguiríamos pagar, que é a autenticidade, a genuinidade e a camaradagem que se estabelece aqui entre aqueles que participam no projeto. Isto é um projeto comunitário. E os projetos comunitários não têm preço. E por isso nós nos revemos muito nele. Naquilo que é vosso, que é só daqui e que daqui pode espelhar, pode resplandecer para o resto da região e para o resto do país e que venham as televisões e a rádio e a comunicação social que o possa falar, mas o preço que está aqui da alma do Pereiro, esse nós não tínhamos dinheiro para vos dar. Por isso demos o possível e este ano fizemos um grande desafio às ruas enfeitadas, à associação, ao município de Mação, que o Sr. Presidente, desde a primeira hora, no contacto que fiz, se disponibilizou, para que seja o Pereiro, as ruas enfeitadas do Pereiro, a abrir a Galeria da Cidade das Tradições em Lisboa em 2015. Alguns vão pensar que é mais um encontro cultural, é muito mais do que isso. É um desafio em que está o país todo representado, 18, 19 e 20 de setembro de 2015. É um espaço em que estão todas as regiões do país, que estão todos os municípios representados, e em que nós fomos convidados para sermos o destino que em 2015 preenche aquele requisito. O ano passado foi o Alentejo, este ano é a região centro. E nós, olhando para aquela pequena avenida, com umas dezenas boas de metros quadrados, pensámos assim, o que é que ficaria bem? Qual seria a imagem que os cerca de 30 mil visitantes que estão previstos irem àquele fim de semana à Cidade das Tradições, podiam levar daqui como diferente daquilo que costumam ver em Lisboa, naturalmente, porque aquele é um grande evento que decorre em Lisboa, mas ao qual podemos associar uma imagem de marca da região centro e que fosse nossa, fosse genuína e que eles não pudessem ver em mais lado nenhum. E por isso desafiámos a associação e o Nélio e o Maia, que já estão a fazer trabalho no terreno. Algumas vezes dizia-me há bocadinho o Maia, que já lá esteve às 7 da manhã, a programar qual engenheiro, qual arquiteto, como é que aquilo vai ficar no final, mas há uma coisa que eu tenho a certeza absoluta, é que quando nós fizemos o convite, quando lançámos o desafio, e no mínimo, se aquilo que pudermos ver em Lisboa for igual àquilo que estamos a ver aqui hoje no Pereiro, vai ser seguramente um grande sucesso. E por isso quero-vos agradecer publicamente terem-nos ajudado a levar esta imagem da região centro a um país que vai lá estar fixado naqueles 3 dias, como vos disse, são milhares de visitantes, com todas as regiões, e onde eu estou certo que nós vamos ganhar este grande desafio. Para esta edição, e assim termino, naturalmente saudando-vos a todos, quero, obviamente, com a minha presença aqui, dizer-vos que 2016 continuamos. Só tenho um reparo. Aquela rua, o ano passado, estava toda verde e branca. Aquela rua, este ano, tem lá um amarelo a estragar o verde e branco. E por isso, oh Maia, este ano é a flor da esteva, a gente não precisa de pôr aqui um leão. Mas se isto ficar mais verde e branco para o ano, certeza absoluta que 2016 já será um grande sucesso. Parabéns a todos, muito obrigado. Tomará a palavra de seguida Vasco Estrela, Presidente da Câmara Municipal de Mação. Muito boa tarde a todos. Cumprimentar todos os presentes de uma forma muito calorosa. Eu podia começar a minha intervenção por esta deixa do Dr. Pedro Machado, porque bom, grande parte das pessoas sabe que eu sou do Benfica e quer a Doutora Maria do Céu, quer o Nélio, que me acompanham nesta minha veia futebolística, pediram para eu começar assim. Portanto, acho que há aqui uma rua vermelha e branca sem águia, porque não é necessário ter águia. Bom, entrar com esta introdução, naturalmente, queria cumprimentar a mesa, cumprimentar Pedro Nélio, vice-presidente da Associação do Pereiro, Doutora Maria do Céu, Doutor Pedro Machado, Doutor Augusto, Doutor José Fernando, e também cumprimentar duas pessoas que estão aqui presentes, não podia deixar de o fazer, o Doutor Nuno Neto e o António Maia, porque, enfim, evidentemente, eles sabem tão bem, ou melhor que eu, a importância que eles têm nesta associação, que eles têm para a realização deste evento.
mas o principal abraço e o principal cumprimento terá de ser, naturalmente, para as pessoas do Pereiro, que durante este ano e que durante muitos anos a esta parte têm levado a efeito esta iniciativa. Agora, provavelmente, de uma forma muito mais profissional, de uma forma muito mais ambiciosa, mas não podemos esquecer, e acho que é importante fazer nesta ocasião, uma referência a todos aqueles que desde os anos 40, como o Nélio referiu, trabalham para que o Pereiro tenha aqui um fator de diferenciação. E, de facto, parece-me que é importante pegar neste ponto, na diferenciação que aqui é feita, para dizer que, como foi também referido pelo Dr. Pedro Machado, é importante encontrarmos todos forma de podermos afirmar os nossos territórios e a nossa afirmação terá de ser feita pela diferença. Não temos necessariamente de fazer todos o mesmo para fazermos bem as coisas. Há fatores que diferenciam e o Pereiro tem aqui uma marca própria, que conquistou por direito próprio, pelo trabalho de muitos e muitos anos de muitas pessoas. Compete-nos agora a nós, por isso, trabalhar para que esta tradição não se perca, para que possa ser cada vez mais intensificada e que possa ser melhorada ano após ano. O Pereiro vai ter este ano, no dia 18 de setembro, 18 a 20 de setembro, um grande desafio. Como o Dr. Pedro Machado referiu, vai representar o turismo do centro numa feira das tradições de âmbito nacional. A responsabilidade que está sobre os ombros desta associação é grande. Mas, naturalmente, que o Dr. Pedro Machado e o turismo do centro não fariam este desafio se não soubessem que estão aqui pessoas competentes, pessoas muito competentes, que sabem o que fazem e seguramente irão honrar o Pereiro, honrar a nação e honrar o centro de Portugal. E, portanto, esta ambição que todos temos de ter de fazer cada vez mais e melhor, e o Pereiro, de facto, conquistou por direito próprio, como já referi, o facto de estar nesta Feira das Tradições revela bem que, quando queremos, as coisas podem acontecer. O Pereiro é também um exemplo claro de como a união das pessoas é importante para atingir os seus fins. O ano passado, alguém referiu aqui que, por vezes, nem todas as pessoas também estariam de acordo com esta iniciativa e havia sempre uma ou outra pessoa que achava que as coisas não deviam ser feitas bem assim. Mas, de facto, não havia nenhuma possibilidade deste evento ser o sucesso que é se não houvesse aqui uma esmagadora maioria das pessoas que estivessem de acordo com esta iniciativa e não dessem muito do seu tempo para que isto fosse possível. E, portanto, para todas essas pessoas, deixo também o meu apelo para que continuem a acreditar. Continuem a acreditar que este evento pode ser ainda melhor, pode ser maior, pode chamar mais pessoas. Chamando mais pessoas, temos a certeza absoluta que todo o concelho ganhará. Não só o Pereiro, mas também a pequena economia, como foi bem referido pelo Dr. Pedro Machado. É também um desafio que o Pereiro aqui tem e que algumas vezes tem conversado com os seus responsáveis. São os problemas do crescimento. Todos nós, na nossa vida, quando crescemos, vamos acrescentando também problemas. E, de facto, o Pereiro também pode vir aqui a ter problemas de crescimento. É importante que todos, em conjunto, e a Câmara Municipal de Mação disponibiliza-se também para esse efeito, pensarmos como é que podemos crescer sem pôr em causa a essência deste projeto. É importante que as pessoas, quando aqui venham, saiam daqui satisfeitas com o que encontraram em todas as suas vertentes. É também um desafio que tenho a certeza que a Associação do Pereiro vai conseguir ultrapassar. Tive a oportunidade, de o ano passado, referir, neste mesmo local, que a Câmara Municipal de Mação estará disponível para acompanhar esta iniciativa e este projeto na exata medida que a Associação do Pereiro assim o entender. Reitero estas minhas afirmações. Faremos aquilo que vocês, Associação, que vocês, povo do Pereiro, entenderem que o nosso contributo é importante. Dr. Pedro Machado teve a oportunidade de me ligar a quando da formalização do convite para que o Pereiro estivesse presente na Cidade das Tradições. Entrei em contacto posteriormente com o Dr. Nuno Neto, na qualidade de Presidente da Associação, dar-lhe conta do desafio que tinha sido lançado pelo Dr. Pedro Machado. E logo na ocasião referi que a Câmara Municipal de Mação estaria ao lado da Associação se a resposta fosse positiva. Penso que é assim que as coisas devem ser feitas. Cada um fazendo o seu trabalho, mas se todos em conjunto dermos um bocadinho, seguramente o resultado final será melhor. Permitam-me que termine fazendo uma referência muito especial a todas as associações do concelho que aqui estão representadas, por muitos dos seus dirigentes. Tem dito
variedíssimas vezes, que são fundamentais para que o nosso concelho tenha vida. São fundamentais para que, fim de semana após fim de semana, provavelmente e muitas vezes dia após dia, as nossas aldeias, as nossas associações tenham vida. E a todos vocês que trabalham desinteressadamente e gratuitamente em prol das vossas associações e das vossas terras, o meu muito obrigado em nome de todo o Concelho de Maçal. Uma palavra também para a Filarmónica União Maçaense, que aqui está presente, uma associação com mais de 150 anos e que muito orgulha o nosso concelho. Na pessoa do seu Presidente, muito obrigado por tudo o que têm feito. Mesmo para terminar, uma vez mais, um grande abraço a toda a população do Preiro, a todas as pessoas que trabalharam ao longo do ano para que fosse possível aqui estarmos presentes. Tenho a certeza absoluta, com a saúde que espero que todos possamos vir a ter durante o próximo ano, seguramente que em 2016 estaremos aqui ainda com mais vontade de visitar a capital das ruas enfeitadas. Será de facto sinónimo de que tudo correu bem e que o vosso esforço foi recompensado. A todos, muito obrigado. E agora vamos proceder à tradicional visita às ruas enfeitadas, este ano com a companhia da banda da Sociedade Filarmónica União Maçaense. Seguir-se-á um lanche para todos os presentes e ainda hoje à noite, outra novidade, haverá baile com o Graciano Ricardo. Agora vamos visitar as ruas enfeitadas do prédio.
Já cá vai, a única coisa que faz assim. Eu acho que é melhor assim. Já viu o que é? Eu acho que é melhor assim. Eu verde. Finalmente uma rua a sério. É isso. Não, não tem que ficar thank you.
É, no estádio 1º de Maio. 1º de Maio, em Alvalade. Em Alvalade. Claro. 18, 19 e 20. Claro. Já sabe, está convidado. É no estádio, 1º de Maio. É no Alvalade. Depois vai ter tem gastronomia, tem gosto. É 18. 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 É